SEASA, com imagens históricas, e em sequência mostrará os dias atuais. Espetáculo. A gente vem e se delicia com tudo que aqui tem. Parabéns aos produtores e aos comerciantes aqui, porque o Ceasa da vida também é o nosso bairro aqui. Neste momento, convido para compor a mesa as seguintes autoridades. Excelentíssimo Senhor Deputado Estadual da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, José Milton Schiffer. Convidamos também o Excelentíssimo Senhor Secretário Adjunto de Estado da Agricultura e da Pesca do Estado de Santa Catarina, Ricardo Mioto Ternos, neste ato representando o Excelentíssimo Senhor Governador do Estado de Santa Catarina, Carlos Moisés da Silva. Convidamos também o Excelentíssimo Senhor Prefeito do Município de São José, Orvino, Orvino Coelho de Ávila. O cerimonial convida para compor a mesa o, o Senhor Diretor Executivo da Secretaria do Meio Ambiente do Município de Joinville, Luiz Maia. Neste ato, representando o excelentíssimo senhor prefeito Adriano Silva. Convidamos o senhor diretor de cooperativismo e agronegócio da, Santa, da Secretaria da Agricultura, Léo Teobado Crout, neste ato representando o excelentíssimo senhor secretário da Agricultura do Estado de Santa Catarina, Altair Silva. Convidamos para compor o dispositivo de autoridades o senhor presidente das centrais de abastecimento do Estado de Santa Catarina, Seasa Gilmar Jacobovski. Convidamos o senhor diretor institucional da Companhia Integrada de Desenvolvimento Agrícola de Santa Catarina, SIDASC, Marcos Pacheco, neste ato, representando o senhor presidente Plínio de Castro. Convidamos o senhor gerente do Departamento Estadual de Extensão Rural e Pesqueira da Empresa de Pesquisa Agropecuária e Extensão Rural de Santa Catarina, Epagre, Darlan Rodrigo Marquesi, neste ato representando a senhora presidente Edilene Steinwanter. convidamos a todos para que em posição de respeito ouvimos a execução do hino nacional brasileiro Todos tomaram seu assento. Gostaríamos de registrar e agradecer a presença das seguintes autoridades: Senhor Vereador do Município de Sombrio, João Elias Ramos de Oliveira; Senhor Vice-Presidente da Federação da Agricultura e Pecuária de Santa Catarina (Faesc) Enori Barbieri; Senhor Secretário de Desenvolvimento Econômico e Inovação do Município de São José, Marcelo Fete Alves. Senhor Diretor Executivo da Federação das Cooperativas Agropecuárias de Santa Catarina, Fecoagro, Ivan Ramos, neste ato representando o Senhor Presidente Arno Pandolfo. Senhor Diretor Superintendente do Sindicato e Organização das Cooperativas do Estado de Santa Catarina, Neivolo Espanho. E o Senhor Secretário Adjunto da Infraestrutura do Estado de Santa Catarina, Alexandre Martins. A SEASA, Centrais de Abastecimento do Estado de Santa Catarina, é uma sociedade de economia mista fundada em 29 de setembro de 1976, de acordo com as normas do Sistema Nacional de Centrais de Abastecimento, o SINAC. A sede da SEASA foi inaugurada em março de 1978, próximo à BR-101 e ao Trevo de Barreiros, em São José, espaço que ocupa até hoje. Na época, tinha como gestora a Companhia Brasileira de Abastecimento, COBAL, como Representante do governo federal e acionista majoritário. A partir de 1989, as ações e encargos pertencentes à COBAL foram doados à CEASA, que passou a ser vinculada à Secretaria de Estado da Agricultura, Pesca e Desenvolvimento Rural, e a ter, como acionista majoritário, o governo do Estado de Santa Catarina. Hoje, a CEASA possui três unidades que estão localizadas em São José, que é a sua sede, Blumenau e Tubarão tem papel essencial para os catarinenses no abastecimento de hortifruti granjeiros, uma vez que organiza a comercialização desses insumos, promove a aproximação de produtores rurais da agricultura familiar, comerciantes e atacadistas, proporcionando infraestrutura física e logística para esse mercado, visando disciplinar o abastecimento urbano, eliminando o excesso de intermediação e manipulação, permitindo a oferta de produtos de melhor qualidade e mais acessíveis à população. Neste momento, o Poder Legislativo Catarinense, em ato solene, dá início à entrega das homenagens desta noite. Convidamos o Excelentíssimo Senhor Deputado Estadual José Milton Schaeffer, proponente deste ato parlamentar solene, para fazer a entrega das homenagens. Convidamos para receber a placa de homenagem o senhor diretor-presidente das Centrais de Abastecimento do Estado de Santa Catarina, CEASA, Gilmar Jacobowski. Gilmar é engenheiro agrônomo formado na Udesc Lages em 1984, atuou como extensionista da Acaresc e Pagre de Joinville, de 1985 a 2015, ocupando diversos cargos de direção e gestão nesse período. Atuou como consultor da World Bank Group no programa SC Rural e na formação do NITA. Núcleo de inovação tecnológica para a agricultura familiar. Tem experiência na área de agronomia, com ênfase em oleicultura, floricultura e fruticultura. Nós convidamos para permanecer no cerimonial o Sr. Gilmar Jacobovski, para junto do excelentíssimo senhor deputado estadual José Milton Schiffer e também do secretário fazer a entrega das demais homenagens. Dando continuidade à solenidade, o Parlamento Catarinense homenageia neste momento, com certificados, os entes que foram e são parte importante de toda a história da SEASA. Convidamos para receber a homenagem os produtores rurais. Nilo Balduino Manes e Catarina Gesser Manes. Nilo, conhecido como Bigode, é produtor rural com o cadastro mais antigo em atividade na SEASA. Seu registro data de 20 de março de 1978. Junto com sua esposa, Catarina, estão na SEASA desde a inauguração. Antes disso, acompanhavam a família no mercado público de Florianópolis para vender seus produtos naturais de Antônio Carlos, produzem hortaliças folhosas. Convidamos para receber a homenagem o senhor boxista Francisco Prim, sócio-proprietário da Primalta. O empresário Francisco Prim começou sua história na Ceasa como produtor rural, em 1978. Dono da carteira 312 de agricultor, trabalhou no mercado público de Florianópolis antes de ir para a Seasa. Produzia e vendia verduras, repolho, couve-flor e batatas em águas mornas. Hoje é sócio-proprietário do Box Primalta, especializado em frutas. Seu mix de produtos inclui itens nacionais e importados. Sua empresa é a maior doadora de alimentos para o projeto Mesa Brasil SESC. Convidamos para receber a homenagem o senhor colaborador Olinto Mainardi, orientador de mercado. Engenheiro civil, Olinto Mainardi é o funcionário com mais idade na SEASA, com 71 anos. Admitido por concurso público em 15 de 6 de 2007, foi o primeiro diretor eleito pelos funcionários. Muito dedicado ao serviço e aos colegas, desenvolveu projetos importantes para a central e hoje é responsável pelo pátio. Convidamos para receber a homenagem o senhor movimentador de carga Rudinei Rudine Nazareno José. Rude, como é conhecido, está na CEASA há 30 anos. Começou puxando carga de caminhões de batata e, com o tempo, passou a ampliar sua atuação. Hoje, possui 33 carrinhos, os quais aluga para os permissionários. Muito querido por todos, é bastante comunicativo e gosta de divertir os colegas. Procura ajudar pessoas a encontrar emprego e também aqueles que buscam funcionários de confiança. Casado há 25 anos, criou os nove filhos e onze netos com sua renda obtida por serviços prestados na SEASA. Convidamos para receber a homenagem o senhor Arthur Dimon, neste ato representando o comprador hortifruti, hortifruti direto do campo Itajaí, proprietário Edson Dimon. Edson Dimon, 43 anos, Proprietário do hortifruti direto do campo Itajaí, tem sua vida ligada à SEASA. Natural de Antônio Carlos começou vendendo seus produtos, como repolho e farinha. Hoje é proprietário de uma rede de hortifrutes com cinco lojas e 240 funcionários. Todos os dias, seu comprador adquire produtos na Seasa, enchendo quatro caminhões com cerca de 800 caixas de frutas, verduras e legumes. Convidamos o senhor Fabiano Kunen, presidente da entidade parceira AUPC, para receber a homenagem em nome da referida entidade. A Associação dos Usuários Permanentes da SEASA foi criada em 11 de de 1989 pelos boxistas que atuam na SEASA em São José. Tem por ob objetivo representar a maioria dos permissionários permanentes para buscar melhorias e conforto para compradores e comerciantes na comercialização. Durante muitos anos, foi parceira da SEASA na realização de serviços de limpeza e manutenção. Atualmente, colabora na operação no pátio com controladores e possui 25 funcionários. Convidamos a senhora Sandra Regina Casaroto Lindolfer, diretora regional do SESC, para receber a homenagem em nome da entidade parceira Mesa Brasil SESC. Mesa Brasil SESC é parceiro da SEASA desde 2017, quando foi instalada uma sede do programa na Central, em São José. Os alimentos excedentes ou fora do padrão de comercialização de boxistas e produtores são repassados ao programa, que encaminha as doações a cerca de 20 mil famílias atendidas por 118 instituições sociais sem fins lucrativos. Convidamos para receber a homenagem a senhora Ruth Gibler, esposa do primeiro diretor-presidente da SEASA, Érico Frederico Gibler, em memória. O engenheiro agrônomo Érico foi o primeiro diretor-presidente da SEASA no período de 4 de outubro de 1976 a 9 de outubro de 1979. Foi convidado pelo governador Antônio Carlos Conder Reis a ocupar o cargo. Encarou inúmeros desafios desde a construção da central até o início das operações. Seu vasto currículo ligado ao agro-catarinense inclui também a presidência da Federação das Cooperativas Agropecuárias de Santa Catarina. Para receber a homenagem o senhor Jean-Jacques Dressel Brown, neste ato representando homenageado o segundo diretor-presidente da SEASA, senhor Roque Lino Brown. Roque, engenheiro agrônomo, foi o segundo diretor-presidente da SEASA no período de 10 de outubro de 1979 a 26 de abril de 1983. Extensionista rural da Acaresque, que posteriormente se transformou na Epagre, teve importante atuação na expansão da horticultura na Grande Florianópolis. A partir do município de Antônio Carlos, já na década de 1960. Convidamos para receber a homenagem o senhor terceiro diretor presidente da SEASA e prefeito de São José, senhor Orvino Coelho de Ávila. Orvino foi o terceiro diretor presidente da SEASA no período entre 27 de 4 de 1983 a 29 de julho de 1985. Contador e bacharel em direito, iniciou sua trajetória política desde cedo, aos 21 anos de idade, em 1976, quando se elegeu vereador. Atualmente, é prefeito do município de São José. Nós agradecemos as excelentíssimas autoridades pela entrega das homenagens. Os senhores podem retomar os seus assentos. Neste momento, convidamos para fazer uso da palavra, representando os homenageados desta noite, o sócio proprietário da Primalta, senhor Francisco Prim. Boa noite, senhoras e senhores deputados, demais autoridades aqui presentes. Senhor Gilmar Germano, diretor e presidente da Ceasa. Aos seus ao, aos que nos acompanham presencialmente e aos que estão acompanhando pelas vias, canais de comunicação Alesc. No dia 29 de setembro, aproximadamente aí, teve a, a comemoração de de aniversário de 45 anos da fundação e fui convidado a fazer um breve discurso representando e homenageando desta casa legislativa e peço licença para dizer algumas palavras meu nome é Francisco meu nome ah, pelo nome dessas pessoas instituições que se dedicaram para a construção e a história da SEASA, do qual tenho muito orgulho de fazer parte dela meu nome é Francisco Prim, boxista, sócio e proprietário da Primalta, empresa que comemora 32 anos de fundação em novembro deste ano. Antes mesmo de abrir o SEASA, eu era produtor com a família dos meus pais em Águas Monas. Comercializava os produtos no mercado público. Em 78 foi aberto o SEASA e fomos convidados para fazer parte desse, da, do movimento lá, do SEASA. Eu comercializava produtos no mercado público que a família produzia e comprava de alguns vizinhos. Em 78 comecei a comprar mais produtos da região e fazer revenda e trabalhando assim por dez anos no Ceasa. E a partir dessa data desse tive o desejo de abrir uma empresa para comercializar frutas. E, ento, então surgiu um novo negócio. Posso considerar que vi os primeiros tijolos a ser colocado na nessa nova no Ceasa lá que em 1976 quando foi in, iniciado instalação lembro do início eu ouvi uma resistência muito forte dos produtores e comercializantes para realizar negócio na Ceasa hoje tanto produtores quanto comercializantes não imaginam outra forma de trabalhar se não a Ceasa e se tornou um grande centro de distribuição do estado de Santa Catarina. A Primalta surgiu em 1989, uma sociedade entre três, três idealizadores: Francisco, Altair e José Jair, irmão e cunhado. Ao longo dos anos, conseguimos crescer e ampliar os negócios, contamos com três filiais de apoio e operamos uma em Águas Mornas. Outra em Montenegro, no Rio Grande do Sul, e a mais recente filial na Palhoça. Hoje temos uns 170 colaboradores e mais de 250 fornecedores de produtores aqui do estado de Santa Catarina e parcerias que existindo total ou parcialmente a produção para a Primalta. Além de produtos regionais, atendemos demanda catarinense com produtos de outros estados e até mesmo de outros países, procurando manter a qualidade dos produtos dessa desde a colheita até a mesa do consumidor. Essa data é um momento oportuno de refletir o importante papel da Seasa promover escoamento e produção de produtos regionais agricultura familiar folhagens que é produzido nas nossas regiões frutas e, enfim hoje temos um grande Somos grande produtor de frutas e verduras aqui na, na região da Grande Florianópolis, em todo o estado. Gerar emprego e, e, e renda para as famílias catarinenses. São inúmeras famílias que dependem dos negócios gerados no interior da SEASA. Empresários e colaboradores, produtores, até mesmo setores de assistência social, trabalham em parceria com os boxistas produtores. Para atender diversas entidades beneficentes. E hoje trabalhamos aí, produtor, produtor e comerciantes, unidos juntos, sempre temos muita força, de, de unidos de venceremos. Isso é que eu tinha para falar a vocês todos, gostaria de parabenizar aos boxistas, aos profissionais, ah, aos produtores rurais, aos boxistas, pela qualidade profissionalismo e profissionalismo de crescimento de volumes de negócios nessas centrais de Santa, da SEASA de Santa Catarina. Que a Ceasa tenha muitos anos de vida pela frente e parabéns a todos que fazem parte dessa história. Obrigado. Neste momento, o cerimonial convida para fazer uso da palavra o senhor presidente das centrais de abastecimento do estado de Santa Catarina, SEASA, Gilmar Jakobowski. Boa noite a todos. Estou emocionado aqui com essa com essa solenidade, deputado. Esse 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 monitor aqui não deixa a gente se enxergar aqui, mas eu quero cumprimentar a mesa que já foi nominada pelo protocolo, até para ganhar um pouquinho de tempo. É, em nome do deputado José Milton, é, estender esses cumprimentos a todos os presentes, a todos os homenageados, né? a mesa que aqui está composta. Ao nosso quadro de colaboradores que bravamente aceitaram esse desafio de comemorar 45 anos. E a pergunta, prefeito Orvino, foi a mesma que eu fiz: temos algo a comemorar? Temos alguém a homenagear? E aí surgiu a ideia de estudar um pouquinho mais a história da SEASA. E eu me emocionei muito estudando, porque, primeiro, eu encontrei pessoas conhecidas que iniciaram os trabalhos. E aí eu posso falar muito do Érico, é, que tive o privilégio de poder trabalhar com ele no, na fase final, lá em 1999, quando nós a, havíamos assumido a diretoria técnica da IPAGRE. Eu, deputado José Milton, nosso... Presidente Dionísio Bressan Lemos eh, e mais outros colegas que, que naquela época, eh, vamos dizer assim, ficamos conhecendo um pouquinho mais quem era Érico Gebler. Aliás, ele foi um dos mentores, para quem não sabe, ele foi um dos mentores do primeiro PDV, Plano de Demissão Voluntária, da Ipagre. Nós pedimos para ele nos ajudar a, a escrever. E quando apareceu o nome do Érico antes, meu Deus nunca ouvi não sabia desta desta fase da vida dele e aí nós encontramos a dona Ruth a dona Ruth foi um achado valiosíssimo esse esse arquivo histórico é da dela particular nós não temos isso lá na SEASA. ela prontamente disponibilizou esse histórico magnífico né é, e relembrar é viver né então, nos, nos ajudou muito. Quando eu vi o segundo nome, que é o seu pai, Rock Lino Brown, esse eu já tive muito mais convívio, porque ele, como, como coordenador estadual da, do projeto de hortaliças, dentro da ACARESC, na época, eu fazia parte e aprendi a admirar o Rock é, e aquele jeito bonachão dele, diferente de todos porque daqui da sede de Florianópolis ele visitava todos os escritórios municipais, que é uma coisa difícil de fazer, né? mas ele fazia. E o terceiro nome, que me causou mais surpresa ainda, porque eu não sabia, o deputado Zé Milton, há pouco, falou aqui, Orvino, não sabíamos dessa sua biografia, prefeito Orvino. É, atual prefeito, na época vereador, atual prefeito, a, sócio, da SEASA da, da e um parceiro de primeira ordem. Falei, está feito a, as homenagens. Então, criamos, em conjunto com a Assembleia, né, motivados pela Assembleia e por este evento, esta vontade de poder relembrar a história e poder homenagear, é, pode ser que até tardiamente, mas homenagear as pessoas. Então, cada um de vocês aqui que receberam as suas, as suas placas, Pode ter certeza que vocês fizeram e são de muita importância para a estrutura que hoje se encontra lá. Se a SEASA é o que é, graças, ela é graças ao trabalho de cada um de vocês. A qualidade de um empresário como o seu Chico Prim, é, orgulha, eu tenho certeza que orgulha muito os seus pares empresários dos box lá que existem na SEASA, é, e o trabalho que ele desenvolve. Né? A homenagem a, ao projeto social. Eu já conhecia o projeto Mesa Brasil, mas não tinha a noção da, da, do alcance social que ele, ele provocava. Então, ah, de novo, cada um de vocês aqui tem recebeu, já foi lido, eu não vou aqui ficar relembrando, mas é, nos engrandece muito o fato de vocês terem aceito virem aqui para relembrar relembrar o nosso finado colega. Érico, né? o seu pai que infelizmente não pôde se fazer presente, mas que leve um abraço dos amigos e da família da Ceasa, porque ele teve papel os dois né? e assim como os demais tiveram, tem ainda um papel bastante importante. Então a vocês todos parabéns. Nós não estamos fazendo média com vocês não, nós estamos fazendo uma homenagem do fundo do nosso coração porque é uma maneira singela, o casal produtor. É difícil, sai todo dia, que horas? Quatro da manhã, três da manhã? Vamos fazer o ceasa vamos fazer a comercialização. Então, quem convive o que se faz dentro de uma SEASA, começa a entender um pouquinho mais é, como é que é essa labuta do dia a dia. Para vocês terem uma ideia, para quem não conhece, é... Naqueles 112 mil metros quadrados que tem na SEASA, para vocês conhecerem, passa diariamente entre 5 a 7 mil pessoas. 5 a 7 mil pessoas. Para vender, para comprar, fazer negócio de uma maneira geral e fazer abastecimento alimentar. Temos que comemorar, sim. Não é qualquer um empreendimento como aquele que gera 2 mil empregos diretos. 2 mil empregos direto. Gira na SEASA, anualmente, praticamente um bilhão de reais. Então, onde é que tem, em Santa Catarina, dá para contar nos dedos, locais com essa dimensão, gerando esse tipo de fatos econômicos, sociais, né? o abastecimento alimentar, e que praticamente, vamos dizer assim, permite ou faz chegar alimentos em praticamente 4 milhões de pessoas, dependendo da época do ano. Quando é no verão, essa concentração fica muito maior. Né? E os nossos produtos, pelos estudos já realizados lá dentro da SEASA, saem daqui de Santa Catarina e percorre praticamente o estado inteiro, de ponta a ponta, e para fora do nosso estado. Então isso não é uma, uma, uma forma simples de fazer isso precisa ter estrutura nosso quadro quadro total da seasa da tem 45 funcionários uma estrutura enxuta né e que tem que malhar todo dia né tem que fazer as coisas acontecer todo dia como qualquer família nós temos as nossas broncas lá né tem os atritos como qualquer família é, mas olha o potencial de oportunidades que a SEASA gera no Estado de Santa Catarina. É... Eu já pulei bastante coisa aqui, então não vai ter, não, o discurso não vai ser tão longo, mas para vocês terem uma ideia, os nossos planos de futuro, é, eu tive o privilégio de fazer o estudo a implantação, o estudo como técnico, a implantação como diretor técnico e a inauguração como presidente da Fundação 25 de Julho na CEASA Joinville. Que não era para ser CEASA Joinville, era para ser CEASA Unidade Joinville, ligado à CEASA Santa Catarina. Esse compromisso está sendo, vamos dizer assim, se deixou de lado essa história e esse compromisso está sendo reassumido na integração daquela unidade dentro das unidades eh, da Unidade CEASA Santa Catarina. Então, é uma, vamos dizer assim, uma dívida, entre aspas, que nós estamos recuperando nesses. E eu, não, eu faço não por brincadeira, mas eu olho sempre no meu relógio para ver a data, hoje é dia 29, então estou à frente da SEASA 119 dias. Certo? E a gente já, já, já fizemos já uma montoeira de coisas, muitas ações né, nesse trabalho. Nós estamos pensando e já estudando como é que vamos fazer com o terreno que nós temos nas. Da SEASA, no município de Chapecó. Nosso plano de futuro é implantar uma unidade lá, porque aquela, aquela região já, já, já faz jus a poder diversificar um pouquinho mais ainda a sua produção, né? é, porque pode produzir com certeza hortaliça, está produzindo hortaliça, e temos interessados em já estarem instalados lá. Então, é, é, diante de todas essas questões, né, de um planejamento estratégico já, já sendo feito. As unidades, dessa forma, a nossa rede estará praticamente completa, com Tubarão, Blumenau, Joinville eh, e Chapecó. Eu acho que faltaria ainda uma outra ponta, mas essa a gente deixa para estudar um pouquinho adiante para não nós não fazermos nenhuma, nenhuma loucura. Ah, deputado, a, a sua atitude nos permitiu. É, repensar algumas coisas. E nós precisamos, como meta de curtíssimo prazo, contar com esta Casa na análise é, de um projeto de lei que já temos estudado, o senhor já, já é conhecedor do fato, já colocamos na sua mão, estamos conversando agora com o gabinete do governador para que esta mensagem saia da, da, do governo do Estado é, para dar a segurança jurídica. Que os nossos empresários, nossos produtores precisam ter dentro da SEASA. Eles sabem disso, eu já conversei com cada, cada empresário para regularizar essa situação, nós precisamos dar algumas coisas, dar algumas, a, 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 termos uma lei que dê essa segurança jurídica, porque afinal de contas é uma vida inteira lá dentro da SEASA e eu tenho certeza que isso vai proporcionar à SEASA como um todo. Né, a, a possibilidade de a gente fazer fazer uma. dar um up, né, mudar o patamar de qualidade da nossa SEASA. Passa também, prefeito Orvino, por quem sabe até uma realocação, né, e estamos estudando isso também, isso já está sendo estudado. Hoje de manhã, na reunião das sete, né, Sionei? É, é, o Sionei disse assim: Gilmar não fala muito nisso, quem sabe, esse negócio dá muito comentário mas é assim é uma realidade né o governo de Santa Catarina pensa objetivamente nessa questão precisamos estudar claro não vamos ser inconsequentes temos que estudar isso de uma forma muito transparente né e é isso que está sendo feito essa comissão já está sendo formada é, para começar para iniciar esses trabalhos então estudo me faz ter certeza de que comemorar 45 anos é muito salutar é gostoso dá prazer né? E as pessoas merecem esta lembrança e, principalmente, deputado, a sua sensibilidade como presidente da Comissão de Agricultura de propor este ato, eh, eu tenho certeza que mexeu com os brios né? e o senhor pode contar com a família, eu chamo justamente desse jeito: o senhor pode contar com a família da SEASA, que é composto pelos empresários, pelos produtores, pelos colaboradores, pelos movimentadores de carga, que tem um papel importantíssimo nessa questão toda. Acho que não esqueci ninguém nesse... Ah, e pelos projetos, pelas instituições e pelos projetos sociais que nós temos. Então, por tudo isso, muito obrigado. Parabéns pela sua iniciativa. Eu tenho certeza que o senhor fez um bem danado para esse povo, né? e nos enche de, de energia para continuar o trabalho iniciado. Então, muito obrigado. Meus parabéns pela iniciativa. Cerimonial convida para fazer uso da palavra o Excelentíssimo Senhor Prefeito do Município de São José, Orvino Coelho de Ávila. Boa noite a todos. Cumprimentando o deputado José Milton, gostaria de cumprimentar a mesa. Parabenizar o atual presidente, o Gilmar, pela iniciativa. Tenho certeza de que... Meu pai dizia de que homenagem não depende de quem faz, depende de quem recebe. E muitas vezes a gente não faz uma homenagem para alguém porque acha que é pequena. Toda homenagem é, é grande, deputado e, e, e presidente. Já fiz muitas como vereador, e a gente, às vezes, não tem a dimensão, quando a gente faz, do que aquilo representa para as pessoas. Eu presidi a SEASA quando eu tinha vinte e poucos anos. Eu fui amigo do Érico, com o Valcélio e o Rogério Braz, dona com o Rock. Roque. Quero aqui agradecer, em nome da homenagem e em nome do município, porque eu sei o que a, o Ceasa representa economicamente e socialmente para o município de São José e para toda a grande Florianópolis e logicamente que escolher um bem um casal de produtores prestador de serviço comerciante o um funcionário que realmente é a engrenagem que toca a, a Ceasa e é muito importante que possa se fazer um, uma homenagem, né, Dona Ruth, e especialmente quando o cidadão tá, tá vivo, transmite um abraço ao seu pai. Não podemos fazer o mesmo com, com o Érico, porque passa um filme na cabeça de todos nós. Seasa não é pequeno. Eu tive a oportunidade de, com apoio do secretário, da, o então secretário da Agricultura depois o governador Wilson Kleinubing e o Ângelo Reise, que tocava a cooperativa de Urbici, tio da dona Ângela, criarmos o Sacolão, que até hoje tem Sacolão espalhado por aí, com o apoio técnico do seu pai, no sentido de que uma, uma época que deu o produtor tem disso, uma hora não dá e outra hora dá demais e dele não tem preço. E lá no Urubici, que é um, é um grande produtor, o, a cooperativa de Urubici deu o produto, a Secretaria da Agricultura pagou o frete, e nós inventamos de fazer o tal sacolão ali com, com a, as ideias do, do seu pai e de mais alguns da agricultura. E aí a gente achou que não ia dar nada. Porque era um, era um, um dia, 4 horas da tarde, tinha o jogo da seleção brasileira de novos lá no Scarpelli. E quando foi às 2 horas da tarde, a gente teve que pedir socorro para a Polícia Militar, porque a fila já estava chegando lá na DVA. Então, vejam a importância que a, que a SEASA tem, e, eu, e tem histórias, in, inúmeras histórias e fatos que a gente colocando, e se eu for contar só as que eu sei. Nós vamos longe, então, para não me alongar, é importante, aquilo ali tem uma importância, Seasa tem uma importância para o município, para a região da Grande Florianópolis, para o estado de Santa Catarina, ela é um patrimônio dos catarinenses e, acima de tudo, talvez seja o órgão que mais contribui na distribuição de alimentos. E isso deve-se aos produtores, aos comerciantes. Que não mede esforços e também tem um despreendimento, tanto que o Mesa Brasil está lá, acima do normal. Que se a gente tivesse essa conscientização nas demais classes sociais, 10, 15%, com certeza, teria muito pouca gente passando fome. Então, eu gostaria de agradecer, deputado, pela iniciativa, o Gilmar, pela, pela, pelo que ele aqui colocou. Parabéns, eu acho que o senhor já fez uma grande obra. Não sei se nós que fomos homenageados merecíamos, mas que é, é sempre bom porque acima de tudo está a instituição. Contem comigo no, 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 lá em São José, o município tem participação, é importante. Eu acho que a gente tem que estudar num, num conjunto de uma forma bastante transparente, no sentido de que eu acho que, que melhore para todos. Eu acho que o ideal é que seja bom para todos. Mas eu acho que dá para dar uma destinação melhor lá. O nosso muito obrigado aqui, do, do, que cada um dos que, que presidiu lá, à sua maneira e ao seu tempo, contribuiu e deu a sua parcela de contribuição. Então, meu muito obrigado em meu nome, em nome do Érico, em nome do, do, do Rock e de todos os demais até o Gilmar, que cada um tem a sua parcela de contribuição ao Estado, à região. E também ao município de São José. Muito obrigado, boa noite. O cerimonial convida o Excelentíssimo Senhor Secretário Adjunto de Estado da Agricultura e da Pesca do Estado de Santa Catarina, Ricardo Mioto Ternos, neste ato representando o Excelentíssimo Senhor Governador do Estado de Santa Catarina, Carlos Moisés da Silva. Boa noite a todos. É, gostaria de cumprimentar o deputado José Milton pela iniciativa, dizer que é uma honra estar aqui representando o nosso governador, Carlos Moisés, e eu quero desde já transmitir um abraço do governador a todo o time do SEASA, não só os funcionários, mas também os empresários que lá trabalham, os produtores rurais. Também transmitir um abraço do nosso secretário, Altário Silva, é, que muito tem... É, Apoiado todas as iniciativas lá no SEASA, né, presidente? Gilmar? E nós, é, enquanto passa da Agricultura, o SEASA, como empresa vinculada à secretaria, junto com a IPagri, com a CIDASC, a gente tem a total dimensão da importância que o SEASA tem na vida é, do cidadão catarinense. Não só do produtor, na importância que tem, aqui já foi dito, e eu não vou ser repetitivo, mas. É, no trabalho que faz em prover segurança alimentar em prover a condição de comercialização aos produtores a renda todos os comerciantes e também a importância econômica que tem para o Estado né, na contribuição dos impostos né? então a gente tem que é, vir aqui hoje prestar esse reconhecimento eu quero me associar ao prefeito de São José na fala dele, quando a gente fala da importância em se fazer as homenagens eu hoje pela manhã é num evento que é, onde lançávamos deputado José Milton, o, o planejamento estratégico o plano o roadmap estratégico né o, o caminho estratégico da agricultura aqui de Santa Catarina um trabalho integrado entre as empresas né a a CIDAS, que a Ceasa que fez um trabalho magnífico presidente Umar né, na construção desse trabalho que é a definição dos rumos estratégicos a nossa visão de futuro aonde queremos chegar nos próximos 20, 30 anos, né, com, a, com o agronegócio, com a participação das entidades, né, e aqui eu vejo a SESC, a FECOagro, a FAESC, é, que estavam integrados nesse trabalho. E, Zé Milton, nesse, nesse momento, é, eu fui só o porta-voz lá, eu, eu fiz questão de ler uma lista, é, presidente Orvino, com os nomes de quem se dedicou ao trabalho. E, para minha surpresa, hoje no final do dia, teve uma pessoa, um, um, um colaborador com, com idade para ser meu pai. Ele chegou e pegou na minha mãe e me falou: Muito obrigado pelo que tu fez hoje. Mas o, o que, que eu fiz hoje? Pela primeira vez leram o meu nome, me prestaram um reconhecimento por um trabalho que eu fiz. E eu, ele assim: Isso aí mudou. E eu disse: Isso aí não é nada. Mas é justamente o que o prefeito falou. Às vezes, para quem está fazendo, não é tão importante, mas para quem recebe, por menor que seja, ela é importante. E eu. Quero me associar aqui ao prefeito e dizer muito obrigado a todos vocês pelo trabalho, pela dedicação. E quem está recebendo essa homenagem, sem dúvida, tem total merecimento em recebê-la. Eu quero aqui reforçar, em meu nome, em nome do governador, em nome do secretário, em nome de toda a secretaria da agricultura, esse reconhecimento. E, e contar rapidamente, uma, uma, uma passada breve. Eu também é, represento hoje aqui na, na condição de secretário adjunto, mas eu também sou engenheiro agrônomo de formação e sou colaborador da CIDASC. E, e nós temos algumas histórias lá, prefeito, para contar lá no SEASA. Eu também trabalhei lá no SEASA na, na parte de. É, principalmente depois com o advento da história da rastreabilidade também com análise de resíduos de agrotóxicos, com monitoramento, nós tivemos algumas brigas lá, né, seu Chico, junto com o Ministério Público, mas tudo para construir, para ajudar na consolidação do trabalho, e, e no tempo que a seasa funcionava à noite, a gente tinha alguns desafios lá, de vez em quando tinha que sair meio correndo pelos cantos lá, ou quando a gente não era quase atropelado pelos carrinhos lá, né, então... É, é, o cara está lá coletando a moça quando vê está passando no carrinho, não tem buzina, né? Então, quando a gente aprende a, a entender a dinâmica do SEASA, e, e, e eu tenho muita alegria de dizer que eu que eu tive dois ou três anos lá dentro como técnico trabalhando é, e, e me sinto feliz de dizer que conheço a dinâmica e por isso que quem conhece o que acontece lá dentro, como o presidente Gilmar falou, é sabe da importância e tem que valorizar esse momento. Então eu não quero me alongar, mas eu quero de novo reiterar aqui o meu reconhecimento, o meu respeito em nome do Governo do Estado. E Zé Milton, mais uma vez, viu? Parabéns pela iniciativa. Eu acho que é um, um marco, uma virada, e eu tenho plena convicção que o SEASA, nos próximos anos, é, vai evoluir ainda mais vai mudar ainda mais para melhor com a gestão. Do, do presidente Gilmar e com o apoio que o governo do estado e que as outras empresas parceiras, tanto a que quanto a IPAGRE, tanto na área de sanidade quanto na área de extensão e pesquisa, podem ajudar no CIAS. Então, conte conosco, o meu abraço, a, o nosso reconhecimento e, mais uma vez, parabéns a todos. Boa noite. O cerimonial convida para fazer os da palavra o excelentíssimo senhor deputado estadual da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina José Milton Schaeffer. Gente, uma boa noite. Muito obrigado pela participação, pela presença de todos para nós aqui da Assembleia Legislativa, da Comissão de Agricultura, quando propusemos esta homenagem no SEASA, foi aprovado por todos os 40 deputados e deputadas dessa Casa, em, em reconhecimento ao grande trabalho, serviço, que o SEASA presta em Santa Catarina no dia de hoje, na atualidade. Eu preciso cumprimentar aqui o prefeito Orvino, em nome dele, que cedia a SEASA, o município de São José, e que fiquei conhecendo agora nesta homenagem a história dele também aqui junto ao SEASA, e a gente, ao conversar com ele, sabe de toda a história que ele conhece dessa importante instituição. Cumprimentar aqui o nosso. O secretário adjunto da Agricultura o Ricardo Mioto, que aqui representa o governador Carlos Moisés Muito obrigado pelo prestígio e também pelas palavras aqui destinadas cumprimentar o Gilmar nosso presidente do SEASA, que aqui em nome dele todos os funcionários do SEASA, atuais aqueles também que já passaram mas que aqui estão é o nosso reconhecimento pela dedicação e competência com que dedico as suas energias no dia a dia para que o SEASA possa cumprir a sua missão. Muito obrigado e nosso cumprimento a todos vocês. Em nome dessas pessoas, quero aqui também muita gratidão, registrar o prestígio da presença da OSESC, que é a organização das cooperativas do estado NEVO. Nosso muito obrigado, leva o nosso carinho e abraço ao presidente, da mesma coisa, da mesma forma ao Ivan Ramos que aqui é, representa a Federação das Cooperativas Agropecuárias de Santa Catarina, a FECOAGRO, nosso muito obrigado pelo prestígio da presença, a FAESC, aqui também presente, Federação da Agricultura, a FETAESC, aqui o José Walter Dresch, que tem uma convivência também muito próxima né, da CEASA, ele que é aqui de Santa Mara da Imperatriz, nos prestigia, Federação dos Trabalhadores, sabe que a CEASA é símbolo da agricultura familiar catarinense, Queria cumprimentar, em nome do Fabiano Kunem, que preside a Associação dos Usuários e Permissionários do SEASA, a todos aqueles né, associados que, no dia a dia, fazem dessa instituição uma instituição com vida própria. O SEASA é um organismo vivo que tem um papel estratégico para Santa Catarina, que é o da segurança alimentar. Nós temos no meio de uma pandemia e vimos todo tipo de notícia: de vacina, de não vacina, disso, daquilo, faltou isso, faltou aquilo, mas não faltou alimento hortifruti granjeiro na mesa de nenhum catarinense. Isso mostra o trabalho dos nossos agricultores, dos nossos comerciantes, dos funcionários do SEASA isso nos enche de orgulho é uma reflexão que precisa ser feita a sociedade catarinense é, prim precisa ser feita isso trabalho silencioso na madrugada né de técnicos de agricultores sempre com o objetivo eu costumo dizer falava essa semana numa entrevista numa rede de TV que no café do café da manhã no almoço no jantar da grande maioria das famílias catarinenses ali tem a digital do nosso SEASA de Santa Catarina. E que sempre foi uma instituição que trabalhou anonimamente, cumprindo o seu papel, mas de maneira anonimamente. E que agora, aos 45 anos, atinge é, um momento de que a sociedade precisa conhecer e valorizar ainda mais o trabalho dos senhores e das senhoras. Porque por trás disso tem toda uma cadeia produtiva que movimenta a nossa economia numa grande escala e que gera riqueza e oportunidades para muitos, para muitos de nós. E eu fiquei muito curioso com a história do Rude. E quando eu falo da, do ecossistema, Rude. Da cadeia produtiva, você faz parte dela, com seus carrinhos, com o seu trabalho. Saber que você criou uma família de nove filhos, né? e eu ainda fiquei contente aqui porque ainda me disseram que ele ainda é o que faz a alegria do dia a dia lá do CEASA. Então é uma receita, isso, isso é o CEASA. Para mim, que sou engenheiro agrônomo e funcionário de carreira da Epagre, e que conheci o seu esposo, mas não sabia da história dele. No SEASA, naquele momento, é, eu vejo no SEASA um organismo vivo, social, e a gente veja também no aproveitamento que vocês do SESC estão fazendo lá. Essa homenagem permitiu que nós, não só eu, mas é, seis outros deputados da Comissão de Agricultura, conhecêssemos mais, Fabiano, de perto a história, a importância e o trabalho que a instituição desenvolve. E ela nos enche de orgulho. E por isso, hoje, é, eu quero aqui prestar um grande reconhecimento, primeiro, na pessoas de todos os homenageados aqui, cada um com a sua história. Encontramos grandes amigos, são histórias que se cruzam, vidas que são construídas e que o SEASA proporcionou este ambiente. Mas atrás dessa instituição são os agricultores que estão lá em Antônio Carlos. Lá em Urubici, Santo Amaro da Imperatriz, em tantas outras cidades catarinenses, sonhos que são realizados, vidas é, que são vividas, e o Seaza, ele eu fiquei muito feliz né, quando nós subimos nesse momento. Nosso papel aqui como deputado é o de mostrar a pujança e trazer força política, e política não é política partidária. Força política é de conhecimento da sociedade catarinense da importância dessa instituição. Parabéns a todos, ao seu Érico que se dedicou também na construção desse projeto. A sua história também é muito bonita, Dona Ruth, e eu fiquei muito é, emocionado. Né? Eu conheci ele como diretor da Epagre no período que o Gilmar aqui já citou, em que eles nos sugeriu um projeto que na época ajudou a salvar a Epagre também, porque nós fizemos uma Economia muito grande naquele momento e com o programa de demissão voluntária e permitiu renovar a empresa e uma das pessoas que entrou graças a esse projeto é a Edilene, atual presidente, foi ela fruto daquele concurso que nós fizemos, fruto do programa de demissão voluntária que um dos mentores foi o Érico. Então eu tenho que prestar isso. Eu era o diretor financeiro da IPAGRE naquele momento, então convivi com ele e aí a gente vai conhecendo. Eu quero só ressaltar aqui é, o reconhecimento a todos, né? é, novamente dizer que a, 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 o Gilmar usou muito a palavra aqui, a família do SEASA, e é uma família mesmo. E tem as suas dificuldades, como toda instituição tem a ser resolvida, mas nós todos precisamos conhecê-la mais. Eu aprendi na vida que a gente só ama aquilo que a gente conhece bastante, e eu confesso que nessa caminhada, junto com o meu gabinete, com a Comissão de Agricultura, nós conhecemos muito do SEASA e aprendemos a respeitar essa instituição por tudo aquilo que ela representa e por todas as oportunidades que ela cria e a importância que ela tem para Santa Catarina. Ela é um instrumento de geração de renda, com uma participação muito pequena do poder público. Mas que permite com que o nosso agricultor tenha renda, tenha condições de criar suas famílias, que as pessoas tenham um alimento saudável na sua mesa, produzido aqui em Santa Catarina. E eu vejo um futuro muito grande para essa instituição, e ela vai precisar da dedicação de todos nós nos próximos 45 anos, porque cada um, se nós estamos nos reinventando, o SEASA também terá, está fazendo um caminho, já mudando. É, nós temos projetos que estão sendo estudados para melhorá-lo cada vez mais, mas ele só vai ter sentido se ele continuar sendo a casa da agricultura familiar catarinense, sendo o palco do comércio, das trocas, dos debates, que ele é no dia de hoje, servindo é, de regulador do mercado, de impulsionador da nossa agricultura, de criar também. Segurança alimentar para as famílias catarinenses. Cada um que está aqui hoje, vocês têm que ter muito orgulho da participação que vocês tiveram e estão tendo nessa história. E nós todos temos que ter noção também da grande responsabilidade que nós temos de conduzir bem os destinos dos próximos 45 anos do SEASA, para dar às futuras gerações uma instituição que ela possa seguir por diante geradora de oportunidades e de sonhos para Santa Catarina. Que ela possa continuar colocando na mesa do catarinense um alimento puro, saudável, na manhã, no almoço e no jantar. E que ela possa continuar levando renda, por ter adentro, para as famílias de agricultores catarinenses, que é esta a vocação do SEASA. É para isso que todos nós temos que trabalhar. Contem com a comissão de agricultura da Assembleia Legislativa. Contem também com o nosso gabinete aqui para auxiliar naquilo que for possível. O Ceasa tem sim um futuro muito grande e ele pode melhorar ainda mais e aumentar muito mais ainda os números que foram citados aqui hoje, com união, com boas ideias e com aquilo que é a, a marca de cada um da, que faz parte desse ecossistema do Ceasa. Trabalho. Quem está no CEASA é trabalhador. Quem não gosta de trabalhar nem entra naquele lugar ali. É de madrugada a madrugada, é na concorrência com o vizinho do lado, que a gente sente o que, que é a força do mercado. Vamos continuar nos, in, nos reinventando, criando oportunidades, vivendo e sendo felizes. Parabéns a todos, parabéns ao Ceasa por esses 45 anos. Deputado, eu sei que para o cerimonial quebrar o protocolo é inadmissível, mas um comunicado chegou até mim. Se algum participante aqui esteja com o carro estacionado junto do estacionamento aqui à frente, ou o, proprietário, ou o proprietário do estacionamento comunicou que está fechando o parking. Então, se alguém tiver aqui, posso ir lá, o estacionamento da Assembleia Legislativa está aberto. Já estamos nos minutos finais, exatamente. Muito obrigado, deputado. Exatamente. O estacionamento da Assembleia Legislativa está aberto, todos que estão aqui convidados, tá? Para que possam remanejar seus carros para dentro do estacionamento. Dando continuidade. Neste momento, convidamos a todos para, imposição de respeito, ouvirmos o hino de Santa Catarina.